Olá pessoal, beleza? Estou na Serra do Rio do Rastro. Olha só isso aqui. Estamos aqui no Mirante. Está eu, a Lucimari Galhardo está aqui. Nós estamos numa galera. Lucimari, tudo bem, Lucimari? Tudo bem? O que você está achando da Serra do Rio do Rastro? Algo incrível. Estamos aqui com um casal abençoado também, Luiz César e Eliane. Oi, dá um alô aí. Oi. Rapaz. Muito top, olha isso. E a Manu tá me ligando agora. Tá bom, Manu?